Ok. Que tal fazermos um juramento antes de entrarmos nesse mar lendário? Eu topo! Boa ideia! Vamos nessa! Eu começo. Vou para encontrar os mares de Hopi. Para me tornar o rei dos piratas! Ser o maior espadachim do mundo! Eu vou para finalmente desenhar o meu mapa mundi. E eu vou... para me tornar um valente guerreiro!